Se você está em busca do robô aspirador que passa pano, qual o melhor para comprar em 2023, chegou ao lugar certo. Neste vídeo, vamos apresentar os melhores modelos do mercado que combinam a praticidade de um aspirador com a eficiência de um robô que passa pano. Não perca essa análise completa. Quer garantir sua solução de limpeza avançada? Compre pelo link na descrição do vídeo e lembre-se de ficar até o final, pois indicaremos 2 produtos que o ajudarão a fazer a melhor escolha. Top 5 Aspirador de pó portátil robô APW Smart FW007880. Compacto e poderoso, o APW Smart FW007880 é perfeito para áreas menores. Com agilidade e eficácia, mantém sua casa impecável. Adquira seu agora pelo link na descrição do vídeo. Top 4 Aspirador de pó robô Samsung Powerbot EVR5000RM. O Samsung Powerbot EVR5000RM traz tecnologia e sofisticação. Sua navegação precisa e potência de sucção eliminam a sujeira com maestria. Compre pelo link na descrição do vídeo e leve o futuro da limpeza para sua casa. Top 3 Robô aspirador de pó WAP Robô Connect. Conecte-se à limpeza inteligente com o WAP Robô Connect. Controle via aplicativo, agende limpezas e diversão da praticidade. Não perca a chance, compre pelo link na descrição do vídeo. Top 2 Aspirador de pó e água robô Xiaomi Mi Jia G1. Versatilidade é a marca do Xiaomi Mi Jia G1. Além de aspirar, ele limpa os líquidos derramados. Tecnologia de ponta para uma casa impecável. Adquira seu agora pelo link na descrição. Top 1 Aspirador de pó e água portátil robô Xiaomi Vacuum Mop. O topo da nossa lista, o Xiaomi Vacuum Mop, é uma revolução na limpeza. Aspira, passa pano e possui tanque de água controlável. Modernize sua rotina. Compre pelo link na descrição do vídeo. Procurando as melhores opções? Indicamos o Xiaomi Vacuum Mop, pelo seu desempenho multifuncional, e o WAP Robô Connect, pela sua conectividade. Ambos com links na descrição. Gostou das nossas recomendações? Então não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para ficar por dentro das novidades e conferir os links dos produtos na descrição abaixo. Agora é a sua vez. Deixe nos comentários a seguinte frase criativa: eu e meu robô aspirador passam pano somos a dupla imbatível da limpeza. Estamos ansiosos para ver as suas respostas.